Ça, pour que Dieu va nous donner des raisons sur notre vie. Pour que nous ayons la capacité de sujeter aux ordres d'Él. Às vezes eu te coloco debaixo de um jugo, sabe por quê? Por causa de você mesmo, as suas decisões. Fez Deus colocar alguém sobre você como um delegado, te ordenando, te orientando. Porque Deus viu que você é imaturo para poder mandar a tua própria vida. E Deus viu que Eva foi imatura. E Deus disse: Eva, o teu desejo será para o teu marido, e ele te dominará. A partir de agora você vai ser dominada. Deus olhou para a serpente e falou: serpente, você deverá pecar, tu vai rastejar e comer pó o resto da tua vida. Deus olhou para Adão e falou: Adão, porque ouviste Eva e não ouviste a minha voz, do suor do teu rosto comerás, e a terra produzirá cabos e espinhos por tua culpa. E Deus olhou para a serpente e para Eva e falou: sabe por que tudo acabou? Por causa dessa amizade sua. Sabe por que está dando tudo errado aqui no Éden? Eu imagino Deus lá no Éden, olhando para o Éden, e falou: sabe por que está essa bagunça aqui dentro? Porque você fez amizade com a serpente. E a partir de hoje, eu coloco inimizade entre você e a serpente. A amizade acabou a partir de hoje. Deus diz: eu vou acabar com essa amizade, porque vocês destruíram o meu projeto. Deus vai arrancar da tua vida. Tem gente que Deus vai arrancar do teu caminho. Tem gente que, para Deus não te perder, Deus vai arrancar da tua vida. Tem amizades que Deus vai tirar de você. Tem lugares que Deus não vai te deixar voltar mais. Tem companhias que Deus vai arrancar. Deus falou: eu vou colocar inimizade entre ti e a serpente. Nunca mais será amiga, porque a amizade de vocês é rebelião contra mim. Está entendendo a grandeza disso? Eu sei que é um texto simples, irmão. Eu sei que é uma mensagem que um evento, uma envergadura dessa merece. Eu digo sem demagogia, porque tem muitos avivalistas pelo Brasil afora, mas eu vim aqui essa noite por socorro da tua alma. Eu vim aqui essa noite para dizer que a tua vida está acabando, porque as suas amizades entraram na tua particularidade, porque as suas amizades influenciam na tua personalidade, porque as suas amizades influenciam no projeto que Deus tem para a tua vida. Eu saí de Sabará, do município de Sabará, minha cidade, remoendo essa palavra, e Deus me disse: eu vou colocar inimizade, eu vou separar o justo do ímpio, eu vou tirar a comunhão entre os filhos meus e os filhos das trevas, eu vou separar, e outra vez vereis a diferença entre o justo e entre o ímpio, entre aquele que serve a Deus e aquele que não serve. Aleluia! Com seus olhos fechados, você precisa excluir algumas pessoas do seu Facebook. Você precisa bloquear algumas pessoas no seu WhatsApp. Você precisa proibir algumas pessoas de ir na tua casa. Você precisa parar de contar sua vida para algumas pessoas. Irmão, eu não estou aqui semeando contenda entre irmãos. Estou dizendo que irmão comunica com irmão, irmão não comunica com filhos do diabo. Eu estou querendo dizer aqui para você que nós estamos muito liberais, nós estamos muito ecumênicos, nós estamos muito aliançados com o mundo, nós estamos muito amigos do mundo. Não, ela não é crente, mas é minha amiga, e está com a cara pintada igual a surucucu, uma Jezabel, parecendo patati patatá, está pelada dentro da sua casa, seu marido está vendo aquele par de perna andando dentro de casa, aquele decotão, aquela safada, vai na tua casa, teu marido é crente, a senhora é crente, e a senhora não percebeu que aquela rebelde está semeando prostituição e imoralidade dentro da tua casa. Aí perde o marido e diz: por que eu perdi? Perdeu porque levou Jezabel para dentro de casa. Mas essa noite Deus vai abrir tua mente, Deus vai abrir tua alma, Deus vai te libertar. Deus vai. Deus diz: acabou a amizade. E a serpente, Deus disse: só não acabou aí não. Olhe para cá.
Sabe por que que Eva tomava das águas do jardim do Éden? Sabe por que os cabelos de Eva não embranqueciam? Sabe por que que Eva não enchia de estria, não ficava flácida? Sabe por que que Eva não dava pezinho de galinha do lado? Sabe por que que Adão não apodrecia os dentes? Porque obedecia. Porque obedecia. Quer perder as regalias? Desobedece a Deus. Quer perder os privilégios? Desobedece a Deus. Olhe para cá. Por favor. Olhe para cá. Enquanto Adão e Eva obedecia, a mão de Deus estava assim, aqui, ó. Deus sustentava, não tinha que trabalhar, não apodrecia dente, cabelo não ficava branco, não tinha problema com dor de parto, não era dominada, vivia na plenitude, não tinha cardos e espinhos, não tinha nada porque obedecia. Quer perder todas as regalias? Levante contra Deus. Quer perder todos os privilégios que você tem? Levante contra Deus. Sabe o que você está comendo? Porque Deus está te abençoando. Sabe o que você está vestindo? Porque Deus te abençoou. Sabe quem você era? Você era nada, pedaço de barro. Você era nada, cavaco de terra. Você era nada, monte de lodo. E você obedeceu, a mão de Deus está te protegendo. Mas se você desobedecer, eu vou te dar uma notícia aqui: você vai perder os privilégios, vai perder os direitos. Sabe por que Deus está me sustentando? Porque enquanto eu tiver uma mulher só, enquanto eu pregar o evangelho, enquanto eu obedecer a palavra, o privilégio de comer o pão dado por Deus virá sobre a minha vida. Mas se um dia eu fizer como os pregadores safados e sem vergonha que tem pelo Brasil, se eu trocar de mulher, se eu torcer a palavra, o pão sai da mesa, a agenda acaba, a honra vai embora. Sabe o que eu quero dizer para você? Os privilégios que você tem está condicionado à obediência que você tem à voz de Deus.